Sejam todos bem-vindos a esta santa celebração. Neste segundo domingo da Páscoa, domingo da Divina Misericórdia, com o sangue de Cristo derramado na cruz, jorrou sobre a humanidade inteira a misericórdia divina, lavando-a de seus pecados, introduzindo-a na vida da graça. Neste encontro eucarístico, deixemos-nos iluminar pela certeza de que Cristo ressuscitado vive entre nós e dirige nossos passos na direção da fraternidade entre nós, da esperança de tempos novos e do anúncio da misericórdia a todo. Com alegria e gratidão ao Deus misericordioso, iniciemos esta Santa Eucaristia cantando. Sua morte, a morte viu o fim do sangue derramado, a vida renasceu. Seu pé ferido, nova estrada abriu, e neste homem, o homem enfim se descobriu. Meu coração me diz, o amor me amou. E se entregou por mim, Jesus ressuscitou, passou a escuridão, o sol nasceu, a vida triunfou, Jesus ressuscitou. Jesus me amou e se entregou por mim. Os homens todos podem o mesmo repetir. Não temeremos mais a morte e a dor. O coração humano em Cristo descansou. Meu coração me diz, o amor me amou. E se entregou por mim, Jesus ressuscitou, passou a escuridão, o sol nasceu, a vida triunfou, Jesus ressuscitou. A morte viu o fim do sangue derramado, a vida renasceu. Seu pé ferido, nova estrada abriu, e neste homem, o homem enfim se descobriu. Meu coração me diz, o amor me amou. E se entregou por mim, Jesus ressuscitou, passou a escuridão, o sol nasceu, a vida triunfou, Jesus ressuscitou. Jesus me amou e se entregou por mim. Os homens todos podem o mesmo repetir. Não temeremos mais a morte e a dor. O coração humano em Cristo descansou. Meu coração me diz, o amor me amou. E se entregou por mim, Jesus ressuscitou, passou a escuridão, o sol nasceu, a vida triunfou, Jesus ressuscitou.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Meus queridos irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos a esta Santa Eucaristia, neste domingo, dia do Senhor, segundo domingo da Páscoa, o domingo da Divina Misericórdia. Quero acolher você aqui presente na Catedral de Santa Águeda e a tantos irmãos e irmãs que nos acompanham pelas rádios e também pelas redes sociais, pelo Facebook. A minha saudação fraterna também àqueles que estão passando pela estrada, pela 232, rumo ao Santuário da Divina Misericórdia, onde às 11 horas teremos a missa solene. Sejam todos bem-vindos e que a Divina Misericórdia derramada em nossos corações nos dê coragem para também nos dias de hoje tocarmos as chagas dos sofridos do nosso mundo, da nossa sociedade. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor misericordioso do Deus, o nosso Pai, e a luz do Espírito Santo de Deus, que esteja no coração de cada um de vocês. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Iniciando esta Santa Eucaristia, queremos nos colocar diante da misericórdia e do perdão do nosso Deus. Que Ele nos lave com sua divina misericórdia o nosso coração, muitas vezes um coração duro que não é capaz de reconhecer o seu amor e a sua ternura. Peçamos perdão. Confesso a Deus, Pai Todo-Poderoso, e a vós, irmãos, confesso que pequei por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, tão grande culpa. Piedade, Senhor, piedade, Senhor, piedade de nós. Piedade, rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens. Glória, glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós os louvamos, nós os bendizemos, nós os adoramos, nós os glorificamos. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Nós os damos graças por vossa imensa glória,
Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor. Só vós, o Altíssimo Jesus Cristo, o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Oremos. Ó Deus de eterna misericórdia, que reacendeis a fé do vosso povo na renovação da festa pascal, aumentai a graça que nos destes e fazei que compreendamos melhor o batismo que nos lavou, o Espírito que nos deu vida nova e o sangue que nos redimiu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. Contemplemos o Cristo ressuscitado. Ele está vivo, presente no meio de nós. Ele nos dá sua paz e seu Espírito e nos alimenta com sua Palavra. Ouçamos atentamente as leituras proclamadas. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Muitos sinais e maravilhas eram realizados entre o povo pelas mãos dos apóstolos. Todos os fiéis se reuniam com muita união no pórtico de Salomão. Nenhum dos outros ousava juntar-se a eles, mas o povo estimava-os muito. Crescia sempre mais o número dos que aderiam ao Senhor pela fé. Era uma multidão de homens e mulheres. Chegavam a transportar para as praças os doentes em camas e macas, a fim de que, quando Pedro passasse, pelo menos a sua sombra tocasse alguns deles. A multidão vinha até das cidades vizinhas de Jerusalém, trazendo doentes e pessoas atormentadas por maus espíritos, e todos eram curados. Palavra do Senhor. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. A casa de Israel agora o diga: eterna é a sua misericórdia. A casa de Arão agora o diga: eterna é a sua misericórdia. Os que temem o Senhor agora o digam: eterna é a sua misericórdia. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia.
A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. Pelo Senhor é que foi feito tudo isso. Que maravilha Ele fez a nossos olhos. Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Ó Senhor, dai-nos a vossa salvação. Ó Senhor, dai-nos também prosperidade. Bendito seja, em nome do Senhor, aquele em que seus átrios vai entrando. Desta casa do Senhor, vós bendizemos. Que o Senhor e nosso Deus nos ilumine. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Dai graças ao Senhor. Leitura do livro do Apocalipse de São João. Eu, João, vosso irmão e companheiro na tribulação, e também no reino e na perseverança em Jesus, fui levado à ilha de Pátimos por causa da palavra de Deus e do testemunho que eu dava de Jesus. No dia do Senhor, fui arrebatado pelo Espírito e ouvi atrás de mim uma voz forte, como de trombeta, a qual dizia: o que vais ver, escreve-o no livro. Então voltei-me para ver quem estava falando. E ao voltar-me, vi sete candelabros de ouro. No meio dos candelabros havia alguém semelhante a um filho de homem, vestido com uma túnica comprida e com uma faixa de ouro em volta do peito. Ao vê-lo, caí como morto a seus pés, mas ele colocou sobre mim sua mão direita e disse: não tenhas medo, eu sou o primeiro e o último, aquele que vive. Estive morto, mas agora estou vivo para sempre. Eu tenho a chave da morte e da região dos mortos. Escreve, pois, o que viste, aquilo que está acontecendo e que vai acontecer depois. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo,
segundo João. Glória a vós, Senhor. Ao anoitecer daquele dia, o primeiro da semana, estando fechadas, por medo dos judeus, as portas do lugar onde os discípulos se encontravam, Jesus entrou e, pondo-se no meio deles, disse: a paz esteja convosco. Depois destas palavras, mostrou-lhes as mãos e o lado. Então os discípulos se alegraram por verem o Senhor. Novamente Jesus disse: a paz esteja convosco. Como o Pai me enviou, também eu vos envio. E depois de ter dito isto, soprou sobre eles e disse: recebei o Espírito Santo. A quem perdoados os pecados, eles lhes serão perdoados. A quem os não perdoardes, eles lhes serão retidos. Tomé, chamado Dídimo, que era um dos doze, não estava com eles quando Jesus veio. Os outros discípulos contaram-lhe depois: vimos o Senhor. Mas Tomé disse-lhe: se eu não vi a marca dos pregos em suas mãos, se eu não puser o dedo nas marcas dos pregos e não puser a mão no seu lado, não acreditarei. 8 dias depois, encontravam-se os discípulos novamente reunidos em casa, e Tomé estava com eles. Estando fechadas as portas, Jesus entrou, pôs-se no meio deles e disse: a paz esteja convosco. Depois disse a Tomé: põe o teu dedo aqui e olha as minhas mãos. Estende a tua mão e coloca no meu lado. E não sejas incrédulo, mas fiel. Tomé respondeu: meu Senhor e meu Deus. Jesus lhe disse: acreditaste porque me viste? Bem-aventurados que não creram sem terem visto. Jesus realizou muitos outros sinais diante dos discípulos que não estão escritos neste livro. Mas estes foram escritos para que acrediteis que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e para que, crendo, tenhais a vida em seu nome. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Cristo ressuscitou, Cristo ressuscitou, vive no nosso meio, aleluia, todos. Cristo ressuscitou, Cristo ressuscitou, vive no nosso meio, aleluia. Este é o dia que o Senhor fez. Exultemos, cantemos de alegria. A Páscoa não é fruto do sonho ou da nossa imaginação, nem mérito ou produto das nossas mãos. A ressurreição do Senhor é obra do poder admirável de Deus, que remove para sempre a pedra do sepulcro e abre as portas da vida eterna. Ressuscitado dentre os mortos, Cristo, que saiu vitorioso do sepulcro, iluminou o gênero humano com a sua luz e com a sua paz. Meus irmãos e irmãs, estamos celebrando
o tempo da Páscoa, vamos celebrar durante 50 dias. Estamos já no segundo domingo, denominado de Domingo da Divina Misericórdia, conforme estabeleceu o Papa São João Paulo II, para sublinhar o grande amor de Deus pela humanidade. O Papa Francisco afirmou que Jesus Cristo é o rosto da misericórdia do Pai. Vamos dizer todos? Jesus Cristo é o rosto da misericórdia do Pai. E ele continua afirmando: todos precisamos da misericórdia. Aproximemo-nos de Jesus. Toquemos as suas chagas dos nossos irmãos e irmãs que sofrem. As chagas de Jesus são um tesouro. Delas jorra a misericórdia. Sejamos corajosos e toquemos as chagas de Jesus. A liturgia de hoje nos mostra que a comunidade cristã é o lugar privilegiado do encontro com o ressuscitado. Onde é que eu encontro Jesus ressuscitado, o lugar privilegiado? Lembra a liturgia do segundo domingo da Páscoa? A comunidade. A primeira leitura nos apresenta a vida da comunidade de Jerusalém, que continua a missão de Jesus. Aquilo que Jesus faz, a comunidade também faz. O ressuscitado não podia mais ser visto pessoalmente, mas havia algo que podia ser visto, a comunidade, que através de sua vida dá testemunho de que Cristo está vivo. A comunidade cristã deve ser sinal visível de Cristo ressuscitado. Eles realizam prodígios, sinais da presença de Cristo entre eles. Aí uma pergunta para nós, não é? As nossas comunidades hoje são sinais de Cristo ressuscitado, de Cristo vivo? As pessoas que vêm participar, as pessoas que se encontram com as ações pastorais nossas, se encontram com Cristo ressuscitado? Ou muitas vezes, como diz o Papa Francisco, a nossa vida cristã é uma eterna quaresma. O Cristo ainda não ressuscitou no coração de cada um de nós e no coração das nossas comunidades. Quais são os sinais visíveis que o Cristo está ressuscitado na comunidade? É que vivemos reunidos em torno do ensinamento dos apóstolos, na escuta da palavra de Deus, na partilha em comum, na vida em oração, e não há necessitado entre eles, diz Atos dos Apóstolos. É sinal do que o Cristo está ressuscitado. Na segunda leitura do livro do Apocalipse, nós vemos que no dia do Senhor, o Espírito Santo fez que João, um homem atribulado por causa da palavra e do seu testemunho, ele está preso, está sofrendo, contemplasse a atuação do ressuscitado na igreja. O Filho do Homem diz palavras de consolo: não temas, não tenham medo. O texto afirma que o Filho do Homem esteve morto, é o crucificado, mas ele venceu a morte e possui a vida eterna. O seu domínio se estende sobre os céus e sobre a terra, sobre o reino da morte. Ele controla a história. Portanto, é em Jesus que a comunidade encontra força para caminhar e para vencer as forças que se opõem à vida de Deus. É em Jesus que está a grande força da comunidade. Mas, meus irmãos e irmãs, olhemos para a riqueza do Evangelho de João que nós ouvimos hoje. E eu queria utilizar para a nossa meditação de hoje um exemplo de um estudioso bíblico francês, Eduardo Cotonetti. Não sei nem se está vivo ainda. A última notícia que eu estive dele, estava com 89 anos, quase 90 anos.
Mas ele escreve, tem vários livros, e ele diz assim, que Jesus, após o primeiro movimento para fora, que foi o movimento para fora, sair do túmulo, ele não está no túmulo. Jesus então, sempre vem de fora para dentro. A gente vai ver várias vezes Jesus dentro da comunidade, quebrando a barreira do medo. O medo que tranca a comunidade dentro de casa. E esse medo é por causa dos poderes da época, os poderes políticos, repressores, religiosos. Mas também em Tomé há um medo individualista, que faz com que a pessoa se feche dentro de si mesmo. Então, o ressuscitado sai de dentro do túmulo e vai para dentro da comunidade, para dentro da casa. Tomé, onde é que está Tomé? Tomé está fora. Por isso Tomé duvida e quer as mãos e os dedos dentro das feridas de Jesus, para comprovar a sua corporeidade material, que ele está vivo. Jesus aparece novamente dentro da comunidade, fechada dentro de si mesmo, ainda com medo, e autoriza Tomé a colocar as mãos dentro de suas feridas. Mas ele acredita sem precisar tocar. O texto não diz que ele tocou, não é? Todas as imagens que a gente vê Tomé com o dedo lá dentro, mas o texto não diz que ele tocou. Jesus diz, pode colocar o dedo, Tomé, nas feridas. Mas ele acredita sem precisar tocar, gerando a bem-aventurança para todas as pessoas que creem. Meu Senhor e meu Deus. Vamos dizer todos, meu Senhor e meu Deus. Tomé, na sua incredulidade, quer tocar com a mão as chagas de Jesus. E o evangelho, engraçado, chama Tomé de Dídimo, gêmeo. Ou seja, ele é o nosso irmão gêmeo. Tomé é o nosso irmão gêmeo. Pois nós também sabemos que Deus existe, um Deus ressuscitado, mas muitas vezes está longe de nós, não preenche a nossa vida, não nos atrai, é um Deus distante. Por quê, meus queridos irmãos e irmãs? Porque estamos fora. Fora da onde? Da comunidade. Se nós fôssemos hoje somar em todas as igrejas de Pesqueira, o povo que se diz católico e que está presente na festa de Santa Águeda, querendo carregar o andor e levar uma flor, se nós fôssemos contar, não dá 10% dos católicos da cidade. Domingo não é mais o dia do Senhor. Domingo é dia para a gente fazer tantas outras coisas. A gente está fora da comunidade. A gente não crê na presença visível do ressuscitado na comunidade reunida. Por isso não vou à missa aos domingos. Eu vou quando tem uma festa, quando morreu alguém, sei lá, quando tenho vontade. Por isso somos o Tomé, somos gêmeos de Tomé. A superação comunitária da dúvida mostra Tomé não como uma pessoa teimosa, rebelde, mas alguém cuja atitude mostra quão é difícil para quem não participa da comunidade crer na presença viva do ressuscitado. Quando Tomé vem para dentro, para a comunidade, ele encontra com o ressuscitado. Tudo muda na vida de Tomé. Tomé pode apenas crer, mas ao crer ele abre as portas para as outras pessoas que estão fora vir para dentro e crer. Por isso, você que me ouve pelas rádios, você que escuta pelo Facebook, cuidado, porque tem muita gente hoje
que basta escutar pelo rádio ou ver pelo Facebook. Esqueceu a comunidade. O encontro com os irmãos. É a missa na TV, no rádio, no Facebook. É para os doentes, aqueles que não podem andar. As comunidades distantes que não tem lá uma igreja, não tem onde se reunir. Mas o encontro, o lugar do encontro no domingo do dia do Senhor, não é no rádio, não é na TV, é na comunidade, com os irmãos, partindo o pão, escutando a palavra. Portanto, um aspecto interessante que o texto nos revela é a dimensão comunitária da fé. Precisamos insistir mais, catequistas precisam insistir mais com os nossos catequizandos. Na dimensão comunitária da fé. A fé não é algo individual. Eu e Deus. Você foi batizado em nome de um Deus que é comunidade. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Há muita gente que quer viver a sua fé independente da comunidade. Eu conheço alguns grupos de oração que quando a comunidade está reunida para a Eucaristia na semana, fica lá fora. Depois que sai todo mundo, vem fazer a sua oração. A nossa fé, ela tem uma dimensão comunitária. O lugar privilegiado da presença de Jesus ressuscitado é a comunidade. O caminho da fé passa por confiar no caminho da comunidade. Porque a fé cristã é comunitária e apostólica. Parte do testemunho dos apóstolos, por isso diz Atos dos Apóstolos, eles eram perseverantes na palavra dos apóstolos, no ensinamento dos apóstolos. E tem muita gente que diz que é cristão, que tem fé e não quer os apóstolos, não quer o sucessor dos apóstolos, não quer, não acredita no Papa, nos bispos, não quer saber da comunidade, tem o seu gueto próprio. Neste segundo encontro do ressuscitado com os discípulos, João destaca a exigência de tocar as feridas de Jesus, para conservar assim a memória de sua paixão, descobrir sua presença pascal e encontrá-lo nos feridos da história. Tocar em Jesus significa tocar e curar as feridas da humanidade que sofre. Viu? Tocar nas feridas da humanidade que sofre. O ressuscitado não se apresenta com força e poder, mas com amor e a partir do amor, exercendo uma expressão de Santo Inácio de Loyola, exercendo o ofício de consolar. O ofício do consolar. Com medo, desanimado, ele vem consolar a comunidade fechada, para também sair do túmulo, abrir, ir ao encontro, anunciar a boa nova. Por isso, meus irmãos e irmãs, às vezes não é fácil reconhecê-lo. E no entanto, é ele mesmo, aquele que foi crucificado, é o que Deus ressuscitou. Ao contemplar as chagas do ressuscitado, somos movidos a olhar e acolher também as nossas chagas. As minhas chagas, quais são as suas chagas? Medos, traumas, fracassos, feridas, raivas. Outras chagas se apresentam diante de nós também no mundo contemporâneo. Os pobres, os doentes, os excluídos do nosso tempo. Representam novos rostos com os quais podemos praticar a experiência de Tomé. Ao reunirmos hoje, daqui a pouquinho no Santuário da Divina Misericórdia, uma pequena recordação do Papa São João Paulo II, o apóstolo da misericórdia, de quem nós recebemos uma herança espiritual desta festa. A palavra misericórdia vem da expressão misericordis, ou seja, coração de pobre. O Antigo Testamento, ao falar de misericórdia, não usa a palavra coração, mas usa a palavra útero,
útero, Ramin. O misericordioso é aquele que tem espaço interior para acolher a vida, as pessoas. Isto é, quem tem bondade, piedade, compaixão, perdão, clemência. Esse é o útero de Deus. Por isso, no útero de Deus, cabe todos nós. Este deve ser também o nosso útero, o nosso coração. Bondade, piedade, compaixão, perdão, clemência. Né? Um coração bondoso e repleto de amor voltado para as misérias dos outros. Para as misérias alheias. Ser misericordioso é ter um coração piedoso. Voltado para as misérias e desgraças dos outros. Na prática, fazer com que a misericórdia de Deus chegue ao coração dos nossos irmãos e irmãs do mundo em que vivemos. Que Nossa Senhora, Mãe da Misericórdia, que é Jesus, mas Mãe de Misericórdia, porque ela também nos aponta Jesus. Fazei tudo o que o meu filho disser, que ela nos ajude no dia de hoje a celebrarmos esta festa, clamarmos como Tomé, meu Senhor e meu Deus. Amém. Creio em Deus Pai. E em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Meus irmãos e irmãs, com coração confiantes, dirijamos ao Pai do Céu as nossas preces. A cada prece, rezemos: ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Para que os bispos, os presbíteros e os diáconos da Igreja sirvam os crentes e os que procuram a Cristo, ensinando, perdoando e dando a paz. Oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os responsáveis do governo das nações trabalhem sem perderem a coragem pelos mais pobres e por maior justiça, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os idosos e os doentes sem esperança encontrem ao seu lado quem os ame e lhe dê a conhecer o Evangelho, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que Jesus, que esteve morto, mas está vivo e tem as chaves da morte e do abismo, ilumine os corações dos que não creem, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que a nossa comunidade aqui reunida acolha a salvação que Deus lhe dá e deixe renovar por Jesus Cristo, oremos. Tudo isso pedimos, ó Pai, por Jesus, o seu Filho, na unidade do Espírito Santo.
Igreja no seio do chão renasce no trigo, tornando-se pão. A uva amassada, pisada, moída, ressurge no vinho, sustento da vida. As nossas ofertas de vinho e de pão celebram a glória da ressurreição, a glória da ressurreição. O pão e o vinho são hoje memória do novo Cordeiro. Sua vitória, sinais da aliança da terra e dos céus, no corpo e no sangue do Filho de Deus. As nossas ofertas de vinho e de pão celebram a glória da a glória da ressurreição. O grão que morreja no seio do chão renasce no trigo, tornando-se pão. A uva amassada, pisada, moída, ressurge no vinho, sustento da vida. As nossas ofertas de vinho e de pão celebram a glória da ressurreição, a glória da ressurreição. O pão e o vinho são hoje memória do novo Cordeiro na sua vitória. Sinais da aliança da terra e dos céus, no corpo e no sangue do Filho de Deus. As nossas ofertas de vinho e de pão celebram a glória da ressurreição, a glória da ressurreição. Ao Pai ofertamos também nossa vida, o chão que pisamos e a relva florida, os frutos da terra por nós cultivados se tornem o corpo do ressuscitado. As nossas ofertas de vinho celebram a glória da ressurreição, a glória da ressurreição. Reze, meus irmãos e irmãs, para que as nossas ofertas, o nosso coração, o nosso sacrifício, seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, as oferendas do vosso povo e dos que renasceram nesta Páscoa, para que, renovados pela profissão de fé e pelo batismo, consigamos a eterna felicidade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, o nosso Deus. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, mas sobretudo neste dia em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o verdadeiro Cordeiro que tira o pecado do mundo. Morrendo, destruiu a morte e, ressurgindo, deu-nos a vida. Transbordando de alegria pascal, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos para celebrar a vossa glória cantando a uma só voz.
nossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Pai de misericórdia, quem sobe em nossos louvores, nós os pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que abençoeis estas oferendas apresentadas ao vosso altar. Abençoai nossa oferenda, ó Senhor. Nós as oferecemos pela vossa Igreja Santa e Católica. Concedei-lhe paz e proteção, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra. Nós as oferecemos também pelo vosso servo, o Papa Francisco, e por mim, este indigno servo, e por todos os que guardam a fé que receberam dos apóstolos. Conservai a vossa Igreja sempre unida. E lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas. E de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a fidelidade e a dedicação em vos servir, eles vos oferecem conosco este sacrifício de louvor por si e por todos os seus, e elevam a vós as suas preces para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Em comunhão com toda a Igreja, celebramos este dia santo da ressurreição do nosso Senhor Jesus Cristo. Veneramos também a Virgem Maria e o seu esposo, São José, os apóstolos e mártires, Pedro e Paulo, André, Tiago e João, Tomé, Tiago e Filipe, Bartolomeu e Mateus, Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio e Cipriano, Lourenço e Crisógono, João e Paulo, Cosme e Damião, e todos os vossos santos, por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção. Em comunhão com toda a Igreja, aqui estamos. Recebei, ó Pai, com bondade, a oferenda dos vossos servos e de toda a vossa família. Nós as oferecemos também por aqueles que fizestes renascer pela água e pelo Espírito Santo, dando-lhes o perdão de todos os pecados. Dai-nos sempre a vossa paz. Livrai-nos da condenação eterna e acolhei-nos entre os vossos eleitos. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e santificar estas oferendas, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão em suas mãos, elevou os olhos a vós, ó Pai, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice,
Anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos vossa vinda. Celebrando, pois, a memória da paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos e também o vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício perfeito e santo, pão da vida eterna e cálice da salvação. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Recebei, ó Pai, esta oferenda, como recebestes a oferta de Abel, o sacrifício de Abraão e os dons de Melquisedeque. Nós os suplicamos que ela seja levada à vossa presença, para que ao participarmos desse altar, recebendo o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E lembrai-vos, ó Pai, dos nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida, marcados com o sinal da fé, de modo especial aqueles cujo nome nós lembramos no início desta Eucaristia. A eles e a todos os que adormeceram no Cristo, concedei a felicidade, a luz e a paz. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E a todos nós, pecadores, que confiamos na vossa imensa misericórdia, concedei não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade e Perpétua, Águida e Luzia, Inês, Cecília, Anastácia e todos os vossos santos, por Cristo Senhor nosso. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por ele não cessais de criar e santificar estes bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Guiados pelo Espírito de Jesus e iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais
piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, dai-nos a paz. Estende a tua mão e toca ao lugar dos cravos, e não sejas incrédulo, mas fiel. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue de Cristo nos guarde nesta vida, até a vida eterna. Deus que me afaga,
Senhor da messe, pastor do rebanho, faz ressoar em nossos ouvidos teu forte e suave convite. Vem e segue-me. Derrama sobre nós o teu espírito, que ele nos dê sabedoria para ver o caminho e generosidade para seguir tua voz. Senhor, que a messe não se perca por falta de operários. Desperta nossa comunidade para a missão. Ensina nossa vida a ser serviço. Fortalece os que desejam dedicar-se ao reino na diversidade dos mistérios e carismas. Senhor, que o rebanho não pereça por falta de pastores. Sustenta a fidelidade de nossos bispos, padres, diáconos, religiosos e religiosas, e ministros, leigos e leigas. Dá perseverança a todos os vocacionados. Desperta o coração de nossos jovens para o ministério pastoral em tua igreja. Senhor da messe e pastor do rebanho, chama-nos a serviço do teu povo. Maria, mãe da igreja, modelo dos servidores do evangelho, ajuda-nos a responder sim. Amém. Ao povo de Deus desta querida diocese de Pesqueira, queridos irmãos e irmãs, diante das nossas orientações emitidas pelo governo do estado de Pernambuco, através da Secretaria Estadual de Saúde, quanto à liberação do uso de máscaras em ambientes fechados a partir do dia 20 do corrente mês, a diocese de Pesqueira manifesta a sua orientação oficial a partir dos seguintes termos. Nos ambientes celebrativos, matrizes e capelas, bem como das reuniões das pastorais e movimentos, nas catequeses infantis, juvenis e adulta, nos encontros de preparação para os pais e padrinhos em vista do batismo e eventos afins, as pessoas sem máscara não serão impedidas ao acesso a este espaço e eventos. Contudo, em atenção ao cuidado com a vida, bandeira permanente de nossa ação pastoral em toda a diocese, desde o início da pandemia e sempre, recomendamos a prudência na continuidade ainda do uso da máscara por parte de pessoas com comorbidades e idosos, como forma eficaz de proteção, bem como o uso do álcool em gel, procedimento comum e habitual adotado desde o início da pandemia. Como pastor que tem a missão de cuidar do rebanho, faço um apelo claro e sensível às pessoas que ainda não completaram o seu quadro da vacina anti-Covid-19. Conclamamos para que façamos da vacina um gesto de cuidado consigo e com os demais, sinal visível da Páscoa que estamos vivendo. Lembro que estamos numa luta de todos contra o vírus que ainda perdura, onde cada um deve fazer a sua parte para que possamos em breve cantar juntos a vitória da vida sobre a morte, uma Páscoa verdadeira. Que o tempo pascal que ora celebramos nos traga a esperança de dias felizes, onde a vida possa imperar sobre a morte. Confiemos no ressuscitado, porque ele caminha conosco. Recebemos a minha bênção de pastor. Pesqueira, 20 de abril, quarta-feira da oitava da Páscoa de 2022. Dom José Luiz Ferreira Salles, bispo diocesano. Aviso paroquial. Próximo sábado não haverá missa na catedral. A missa será em Venturosa. Será o encerramento do ano de São José na diocese. Disponibilizamos de um ônibus que quiser fazer a inscrição a partir da manhã na secretaria da paróquia. Lembramos que temos camiseta da festa de São José ao preço de R$30. E hoje, às 15 horas, será o encerramento da festa da Divina Misericórdia. Queremos que todos participem. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.
Eu sou o seminarista Felipe e, em nome do Seminário São José, eu gostaria de fazer um convite a toda a comunidade paroquial de Santa Águeda e, extensivamente, a todas as pessoas que nos acompanham pelas rádios e pela internet. Na última quinta-feira, teve início, lá no seminário, o novenário de São José, deste ano de 2022, que será de quinta-feira, dia 21, quinta-feira última, e irá até o dia 1º de maio, no qual celebramos o dia de São José Operário. Todas as noites, às 19 horas, estamos tendo missa, votivas a São José, padroeiro do nosso seminário e da nossa diocese. Às 18h30 da noite, terço de São José, e às 19h, celebração da Santa Missa, até o dia 29. No dia 30, não teremos atividades, tendo em vista o encerramento do ano josefino, e no dia 1º de maio, dia de São José Operário, encerramento do nosso novenário, sairemos às 16h da tarde, daqui da Catedral, em procissão com a imagem do glorioso São José, até o pátio do nosso seminário, onde será celebrada a Santa Missa de encerramento. Esse convite é para toda a comunidade católica de Pesqueira. E se você quiser ajudar o nosso seminário, todas as noites nós estamos tendo quermesses, vamos ter também no dia 1º uma feijoada, custando apenas R$20. Então todos aqueles que desejarem ajudar o nosso seminário podem participar da quermesse e da feijoada. Muito obrigado. Oremos. Concedei, ó Deus onipotente, que conservemos a nossa vida, em nossa vida, o sacramento pascal que recebemos. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. O Deus que pela ressurreição do seu Filho único, vos deu a graça da redenção e vos adotou como filhos e filhas, vos conceda a alegria de sua bênção. Amém. Aquele que por sua morte vos deu a eterna liberdade, vos conceda por sua graça a herança eterna. E vivendo agora retamente, possais no céu unir-vos a Deus, para o qual pela fé já ressuscitastes no batismo. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Fiquem em paz e o Senhor vos acompanhe. Aleluia, aleluia, aleluia. Graças a Deus. Aleluia, aleluia. Porque Ele vive, eu posso crer no amanhã. Porque Ele vive, temor não há. Mas eu bem sei que o meu futuro está nas mãos do meu Jesus, que vivo está. Porque Ele vive, eu posso crer no amanhã. Porque Ele vive, temor não há. Mas eu bem sei que o meu futuro está nas mãos do meu Jesus, que vivo está.